Esse carro aqui, ó, tinha sido furtado lá no Vieira Alves. Dois meliantes foram, pegaram o carro e sumiram. Aí sabe o que é que eles fizeram? Foram fazer arrastão lá na 13ª Companhia, mas na zona leste de Cidade de Deus. E aí, ó, tá aqui, ó, pessoal da 13ª Companhia Interativa Comunitária, prenderam. Bora, Adriano, vem, Adrianinho, vem, Adrianinho, vem, Adrianinho. Chega aqui, ó, tá aqui o cara. A viatura 7220 prendeu esse miliante. Ele assaltou esse veículo lá no Vieira Alves. A equipe aqui, ó. Deixa eu, vamos chegar aqui. Você roubou o carro por aqui? Você ia fazer assalto com o carro? Não. Mas por que que você roubou o carro? Como é que você chegou lá com a mulher? Pra vender. Como é que você sabia que ela tava dirigindo o carro, que você chegou lá e tomou de assalto? Não, não tinha arma não, só peguei mesmo na pressão. Mas aí, vocês foram fazer arrastão lá no Cidade de Deus? Não, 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 não foi fazer arrastão não. Ia só vender o carro. Você ia assaltar lá, era? Não, só vender o carro. Ia vender o carro? Era. Pra quem? Pô, rapaz, eu não sou o nome dele não. Mas aí, quanto tempo você tá nessa prática? Comecei agora. Nesse momento tá chegando aqui a equipe da 13ª Companhia Interativa Comunitária. Esse aí, que estava assaltando, tentando assaltar no bairro Cidade de Deus. Daqui a pouco, vamos falar, deixa eu chegar aqui com o comandante. Mostra aí, Adriana, ele aí, Adrianinho. Isso aí, o pessoal. O sargento aqui vai falar conosco aqui. Sargento, boa noite, Record News Manaus. Como é que os senhores chegaram até esse meliante que assaltou o veículo lá no Vieira Alves? Boa noite. O nosso sistema novo de monitoramento, chamado Oráculo, passou a situação desse veículo, desse HB20, cor prata, né? Que estava com restrição de roubo. E o sistema monitorizou ele passando pela bola do produtor. A viatura passando na direção viu, no contramão de direção nós fizemos a perseguição mesmo, quis prestar fuga, mas como ele não conseguiu, ele abandonou o veículo, saiu correndo e a guarnição conseguiu alcançá-lo e trouxemos o veículo e o meliante para ser entregue aqui, fazer o flagrante aqui no 6º DIP. Eles chegaram botando moral, ele chegou botando moral em cima da mulher, gritando, e quando foi preso ficou caladinho, dentro da viatura ficou um santinho. Positivo, essas situações eles são os caras brabos, né? Ele fez aquela famosa mão grande, botou a mão na cintura lá no Vieira Alves, foi às 16 horas, né, esse roubo de duas senhoras, né? E ele pegou esse veículo e ficou andando pela cidade, só que aí a casa dele caiu nesse horário. Ele ia fazer arrastão no Cidade de Deus? Creio que sim, que ele ia bem pegar a equipe dele, né, que esses caras não andam só, para fazer o arrastão pela madrugada aí, mas a casa caiu deles aí. Depois eles iam vender o veículo? Pelo relato do mesmo, disse que ia vender o veículo, né? Mas não quis mais dar mais informações. Então, ele tem passagem pela polícia? Tem, ele tem uma passagem, está até assinando o cidadão. Está até assinando o livro aí, mas agora vai piorar a situação dele, vai ter que voltar. Ele falou que é o crime 157, né? Ela vai esse carro para onde? Como é que é o nome? Para vender. Para vender para vender para quem? Não sei, só o intermediador. Tu ia ganhar quanto nisso aí? Quem? Quanto tu ia ganhar? 2 mil. 2 mil? E aí? Tu ia esconder aonde? Não esconder não, já vou levar já pro cara comprar já. Já tem a pessoa certa quando vocês furtam o veículo, já leva pra pessoa certa, é isso? É. E aí, quanto tempo tu já tá nessa polícia? O carro venderia depois? É a primeira vez que fiz isso aí. Mas tu já tem passagem pela polícia? Já, mas... Por furto de veículo e receptação? Não, isso aí não. Já tá, tua ficha tá... Não, sim. Se tu não tinha, agora tu tem como furto de veículo também, né? A primeira vez, meu negócio era tráfico. Vamos aqui no veículo, Adrianinho, olha aqui, ó. O carro é esse aqui, ó. PHU-8278. Esse veículo aqui, eles chegaram, disseram, ó, é um assalto. Só que ele fez assim, ó, é um assalto, sai do carro. E como era a senhora idosa, imediatamente entregou o carro e ele, ó, sumiu. Como o sargento falou, ele ia pegar a quadrilha dele para fazer arrastão, para fazer um barulho na Cidade de Deus. Mas, graças aos policiais da 13ª Companhia Interativa Comunitária, não, isso não aconteceu, porque a casa caiu e veio parar no 6º Distrito Integrado de Polícia.